Salve rapaziada, beleza? Aqui é o Mike trazendo mais um jogo pro canal. Dessa vez Far Cry Extinct. Vamos lá, iniciar um novo jogo aqui rapidão. Temos aqui opções aqui como mapa editor para você criar o seu próprio cenário, certo? Vamos pro modo história, modo multiplayer. Lembrando que estou jogando no primeiro Xbox. Correto? Pedi a você deixar aquele like aí para dar aquela força no canal. E se você não é inscrito, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações. Load map. Vamos lá. A água do jogo, velho. Esse aqui é o primeiro Xbox, né, galera? Tá, vou jogar o Game View, hein? Filha da mãe, já me vi. E tô largando o ACB, mano. Vou sair saindo. Porra. Acho que eu entrei na furada ali. Estão largando o peito, porra. Já entrei na furada, mano. Aê. O aço come solto. Ah tá, já vi já. Eu não tinha percebido, mas tem uma trepadeira que chama, né? Aqui, ó. Eu não tinha percebido essa trepadeira. Tá falando sobre o radar interno. Ajudará, isso aqui, ataque, isso aqui. Objetivo completo. Ah, o som é muito maneiro da floresta, velho. Cara, vai me ver, mano. Eu abaixei um pouquinho. No stealth. Fala. Danger. Perigo, né? É bonita a vegetação, né, mano? Os controles também respondem bem também. Do you copy? Roger that. We're sweeping the area. Hey, what was that? Ah, tá, para jogar. Jogar pedra para distrair. Qual tem no Far Cry, né, no 3? Pedrinha fica lá. Maneiro, né? Ela não some não. Ah, tô devagar que eu tô olhando também a vegetação, né? Porra, pro primeiro Xbox, esse gráfico aqui é muito bonito, velho. Bem colorido. Olha, nossa. Olha a luz solar. Que bacana, ó. Muito maneiro, velho. Show de bola. Ó, esse primeiro instante eu tô... Opa. Tô tendo uma boa impressão do jogo. Porra, apesar do... Opa, tem um cara ali, ó. Tô vendo ele. Bicho, o que você tem pra mim? O que você tem pra mim? Pedra.
Que porra é essa? Armadilha? Ah, que parada essa aqui, mano? Porra! Não, não gasta munição não, pô. Ah, eu poderia botar armadilha. Vamos lá, vamos continuar. Ah, já vi que no GPS tem uns símbolos azuis ali que você tem que sempre seguir eles, né? Tem um cara ali dentro, ó. Caralho, que red. Que red gostoso que eu dei nele, hein? Virou lixo. Pô, a arma dele caiu dentro do buraco, mano. Ai. A boca, não te perguntou nada. Pô, a arma dele caiu aqui dentro do... Ah, dá pra se arrastar também, mano. Ué, é engraçado, eu não lembro que dá pra fazer isso nos outros. Peguei mais bala. Ah, o gráfico é muito bonito, velho. Sinceramente. Vamos lá. Muito bonito mesmo. Fiquei impressionado. Muito colorido. Entendeu? Não é escuro. Geralmente jogos dessa época aqui era meio escuro pra poder disfarçar. Preciso de suporte, ajuda, né? Vou arrastando pra ver. Olha o cara ali, ó. Será que eu posso descer aqui? Posso, né? Meio alto, mas... Porra. Oh, porra, helicóptero. Passou pra lá, me viu não, viu? Que isso? Headset? Hello. I'm talking to the individual who just had his boat destroyed. I know you can hear me. You have to get in the water. Caraca, who the fuck are you? Later, there are gunships inbound. Napalm, do you understand? Oh, shit. Jogando baralho os caras aí, ó. Porra, caralho! Porra, é essa? Fiquei sem palavras agora, não... Não sei que o helicóptero apareceu do nada ali, mano. Jogou tudo pro alto, mano. Até que eu morri, dei mole, não, né? Não, não morri, não. Ah, o gráfico é muito bonito, cara. Cê é louco. Caralho, esse jogo aqui é muito bonito mesmo, cara. Porra! O primeiro Xbox é muito poderoso, cara. Olha isso, mano. As sombras projetadas aqui no chão, até o arbusto em sombra, mano. Puta merda. Olha o cara ali, ó. Ó. Você tá bem na nuca dele. Toma. Caraca, que tiro lindo que eu dei nesse, viram? Opa, opa, opa. Carregar. Não gosto de muito. Cara, quem é esse cara? Inimigo, hein? Um tiro só. Será que dá pra mudar? Localizando.
Dá pra mudar o tipo de mira, deixa eu ver. Controle. Lock side. Controle, não, não é isso não. Displayer. Acho que não dá. A mira não é ruim, ela tem chats também, ó. E dá pra entrar com chats, ó. A mira não é ruim, só que eu queria uma bolinha no meio, mano. Só de frescura mesmo. Porra! Caralho, ó o fogo, mano. Coisa linda. Maneiro, né? Ih, o cara tava pescando, velho. Cala a boca, seu otário. Cara, é igual jogar os parkour no... Porra, filho, o maluco ali, ó. Tão vindo pra cá, tão vindo pra cá. Puta, puta, tá cercando, mano. Vem me cercar, desgraçado, vem. Só no cu. Vai, otário. Cusão. O jogo salvou. Caraca, tô ficando bom, hein, mano. Tô ficando bom nessa bagaça, hein, mano. Arrepiei três. Lá no acampamento aqui. Pistola. Só não tem o lance da planta por enquanto. Né? Pensando que é malandro, porra! Desgraçado. Opa, tem mais um. Entrei na cabana dos caras. Vem cá me pegar, vem, seu otário. Você é meu. You're mine now. Você é meu. Vem buscar então. A filha da puta. Toma, seu otário. Redzinho daqui. Caralho, o cara tá de ponto 30, mano. Porra, você tem na testa dele, mano. Barquinho delicioso, hein. Otário. É que troca pra arma. Vai, desgraçado. Vem, filho das puta. Tô pensando que é malandro. Pensando que é malandro, seus lixo. Ah, moleque. Moral, mano. É bom de barco, hein. Moral, velho. Sombra de helicóptero. Se viu, vou pegar um barco pra poder usar a arma dele. Pô, tô vendo um barco de helicóptero, mano. Estraidão. Toma.
Cara, igual lixo, mano. Cê é louco. Encontra ali, mano. Esse filho da puta. Vem. Mete a cara, vai. Vem. Cusão. Porra. É o Mac que tá jogando, otário. Eu gosto. Eu gosto, parceiro. Hey, Doyle, wake up. I grabbed what I could here. O que ele tá falando, essa porra? Now we can talk compass directions. They fly the patrols out of a camp about a half click due west of you. Take the short pass right there, but it's a lot more dangerous. It looks like there might be a few ways through. I'm visual contact. Give me backup. Doyle, who's the wingnut with the custom gunship? He's the local commander. Avoid him at all costs. Vem mais, tá pouco. Cara, tá vindo mais ali mesmo. Do mais dois. Feliz Natal. É, esse jogo é muito bom, cara. Mano. É muito, a jogabilidade é muito boa, cara. Tem que subir, né? Caralho, na moral. Meu personagem tá meio ferido, tá com 35. Não sei como é que se cura. Ah, barulho de lancha, baixa. Passou voado. I need some help. Caralho, eu entrei no meio do... Mano, entrei no meio dos caras, velho. Vem, seu motherfucker. Vem. Vem, filhão. Galera, eu vou dando uma pausa por aqui para não ficar um vídeo muito longo, beleza? Então eu vou continuar jogando esse jogo. Vou fazer a segunda parte agora, porque eu não sei se esse jogo tem missões. Então pode demorar muito, belezinha? Deixa o like aí e continue acompanhando aí o Far Cry Extinct, versão do Xbox, beleza? Tamo junto, até daqui a pouco. Boa, eu já volto.